dia a todos, né? Nós estamos aqui reunidos, né, na Associação das Quebradeiras de Coco, que está presidida pela companheira das Dores. Nós estamos conversando sobre o PROCAF, que é o Programa de Compra da Agricultura Familiar do Governo do Estado do Maranhão, onde o Governo do Estado disponibilizou um recurso e elas foram aprovadas, né? Tanto no PROCAF geral, quanto no PROCAF Babaçu. São dois editais que elas estão participando. O que é esse programa? O governo do estado, ele compra recurso, ele compra produtos da agricultura familiar para ser doado às famílias em vulnerabilidade. E o governo do estado paga por esse produto, certo? Então aqui nós estamos conversando agora nesse momento, porque os contratos já foram assinados, então já está no momento de iniciar a distribuição desses produtos. Então nós estamos conversando aqui como nós vamos proceder essa entrega. Bom dia, Raí. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Aqui hoje nós estamos realizando a reunião da comercialização do PROCAF Babaçu e o PROCAF Geral, né? Aquele documento que eu fui assinar em São Luís e o outro que eu assinei depois que eu fui lá com o prefeito. Então, assim, é um valor de um é 15 mil reais e o outro é 30 mil reais. Então, equivalente a 45 mil reais. Para isso, nós estamos precisando e fazendo um apelo para a população de Pirapemas ou para os governos, né? Que a gente possa conseguir um lugar adequado para trabalhar, porque o nosso local aqui não está adequado, todo mundo está vendo a situação que está aqui, né? Então, assim, como a gente vai trabalhar com produtos, comida, essas coisas, são produtos que tem que ter um local, uma limpeza. E a gente sabe que nós, associação, é sem fim lucrativo, eu não ganho nada para isso. Então, eu trabalho aqui e nós trabalhamos em união aqui para poder fazer esse trabalho para as mulheres, para a Associação das Quebradeiras de Coco. Mas, então, a gente não tem dinheiro, não tem condições de montar um local adequado para trabalhar. Então fica assim o nosso apelo, porque só tem a beneficiar a prefeitura, porque esse material vai para o CRAS e vai ser doado para as entidades competentes, né, para receber. Então não fica com a gente, nós fizemos o trabalho e aquelas pessoas que produziram, que vai colocar o material, é que vai receber o dinheiro. Eu estou só na coordenação aqui, trabalhando para todos eles aqui, né? Então, assim, fica meu apelo que a gente coloque urgentemente, porque a partir do dia 25 agora de maio, a gente já vai tentar colocar, porque são só 6 meses para colocar esse produto todinho de 45 mil reais. Nós não temos transporte para a gente buscar matéria-prima. A gente não tem nenhum equipamento ainda, né? Porque a gente ainda não recebeu do Maranhão Solidário, a gente ainda não recebeu o dinheiro que vem para comprar alguns material que vai ser só 10 mil reais. É bem pouquinho o dinheiro para comprar o que está precisando. Nós precisamos de mais alguma coisa, precisamos de computador para registrar e para guardar nosso material, precisamos de forno, precisamos de forrageira, precisamos de um monte de coisa. Então, assim, para as coisas andar, tem que ter alguém que olhe com bons olhos e um bom coração para nos ajudar a fazer esse trabalho e fazer a valorização do Babaçu, a valorização das pessoas mais humildes, porque é o produto do Babaçu que, se tiver alguém que olhe bem direitinho, vai ser uma fonte de renda muito grande para as pessoas de Pirapemas.